A tia Mari trouxe um presente pro dia da criança. Cuidado, senta bonito. Só quem tiver sentado vai ganhar. Eu pulando, acerta. Só quem estiver esperando lá sentadinho vai ganhar um presente. Mãe, eu quero ganhar. Tá, ó, presta atenção. A tia Mari fez um presente bem especial para as primas do Henrique. Que a Lívia e a Sofia são as sobrinhas da tia Mari, né? Ó, foi a tia Mari que fez para vocês. Eu quero ver se vocês gostam. Quem gosta de ganhar presente? Ó, então, daqui uns dias vai ser o dia das crianças. E vocês querem ganhar presente pro dia das crianças? Sim. A tia Mari fez um presente. Quando a gente faz é mais especial ainda, sabia? Sim. É mais importante ganhar um presente que alguém fez do que ir lá na loja comprar. O quê? O Henrique também quer presente? Sim. Então, tem que ficar sentado. Não. Tá. Um, dois, três. Todo mundo sentado. Todo mundo sentado. Ó, a tia Mari vai abrir e eu que vou entregar pra vocês. Eu coloquei o presente de vocês três aqui dentro. Tá bom? Por isso que a tia Mari que vai abrir. Tá? Daí eu vou dividir os presentes. Tá. Quem quer presente? Eu. Então é o dedo. A Sophie gosta de presente. Não, tem que sentar, senão não vai ter presente. Mãe! Hoje a tia Mari vai testar a paciência. Quem tem paciência de esperar aqui? Levanta o dedo. Quem tem paciência? Ah, então vamos esperar. Tá bom. Vou deixar aqui. Fazer silêncio, senão eles vão acordar. Eles vão acordar, estão dormindo. Tá, senta lá que a tia Mari vai entregar. Senta lá. Ai, me deu uma mordida. Deixa eu ver. Ai, me deu uma mordida. Quem será que morde? Eu prometo que eu vou pegar agora. Ó, lembra que a gente tem que saber esperar, né? Assopra, Sophie. Minha, assopra, Lívia. Vem cá, filho. Vem cá. Ó, a tia Mari tem um azul. Deixa eu ver qual que é o do Henrique. O Henrique não vai querer. Dinda. Olha, um amarelo. Ó, a tia Mari fez uma cor pra cada uma, ó. E um pro Henrique. Qual será que é do Henrique? O Henrique sumiu, ficou com medo do cachorro. Ó! Ó, então vem aqui, filho, que a mãe vai dividir. Qual que o Henrique quer? Qual que é do Henrique? Tá, ó, Henrique, vem ajudar.
ajudar a mãe a escolher, depois vai ficar sem. A tia Mari fez um azul pro Henrique, que ele gosta muito de azul. Então, ó, o Henrique vai ficar com o vermelho. Que lindo, ó, mostra, filha. Mostra lá pra mamãe como faz. Filha. É que eu faço, não é que eu faço. Deixa eu ver. Que legal, filha. E como é que é disso, tia Mari? Obrigado. Então vem cá que eu quero dar um abraço na Lívia e na Sofia. Henrique, o Henrique se escondeu pra ter medo do cachorro, filho. Eu vou pegar pra mim. Tá bom, ó. Então vamos nós três. Tá? Vamos lá, vocês três. Quatro que eu te amar. Assopra, Sophie. Fechado, filha, pra soprar as bolinhas pra elas não caírem. Vamos nós três aqui, nós quatro, quer dizer. Eu já tô até esquecendo do ó, para todo mundo aqui, ó. Depois a tia Mari vai tirar uma foto pra capa do nosso vídeo. Vem, filho. Vem mais pra cá. Os três assoprando junto. Vem aqui, ó. Aqui, ó. Vem, Lívia. Vem, Henrique. Henrique. Vem, filho. Vem todo mundo aqui, ó. Vai, Sophie, lá com a tia Mari. Filho. Estou sendo não tem nada. Ó, vocês três querem dizer soprar? Assopra, Lívia. Ué, é que eu faço, olha. Olha a mãe. É minha. Eu vou soprar. Vai lá, filha. Ei, agora é Sophie. Ei, gostaram? Não. Ó, vai, tá é bem forte, ó. Ah, meu! Legal! Parece que vai saltar no rosto, né? Viu que legal esse brinquedo, filho? Viu? Não é de abrir, tem que deixar assim. Se abre, estraga. Não precisa tão forte assim.